Chinês é interessante. Chinês é fácil. Olá, pessoal. Eu sou a professora. Tan Tan. O carnaval brasileiro é conhecido como o maior carnaval do mundo. Muitos chineses nunca vieram ao Brasil, mas devem ter ouvido falar do carnaval do Brasil. Então, como falar carnaval em chinês? É Kuanghuanjie, Kuanghuanjie, Kuanghuanjie. E as palavras relacionadas são Huazhuangyouxing, Huazhuangyouxing. Samba, samba. Mianju, mianju. Cai che, cai che. 狂欢节快到了，你准备好狂欢了吗？ O carnaval está chegando. Você está pronto para a festa?